lá conversar um pouquinho sobre o assunto. Vou colocar aqui os slides. Então, os benefícios do chá de louro, né, na folha do louro, na verdade, que nós devemos fazer uso principalmente após o almoço, para ajudar a digestão. Se você come uma comida pesada, se você faz uso de alimentos mais pesados, né, carnes, macarrão, né, carboidratos, o chá de louro seria indicado. Aí vem a primeira pergunta sempre que se faz esse tipo de colocação. O melhor é frio ou quente? Tanto faz. O chá de louro, tanto faz você bebê-lo quente ou frio. Eu, particularmente, gosto mais dele frio. Tá? Não modifica as propriedades. Não é modificada as propriedades se você fizer o consumo do chá de louro após o seu, a sua alimentação maior, tá? Ou quente ou frio. Nenhuma diferença. Bem, como fazer, né? Então você vai adicionar 5 folhas secas, que também podem ser verdes, não importa, isso também não vai modificar, inteiras, né, em 2 xícaras, e deixar ferver. E se você fizer, na verdade, 2 porções, né, que você queira tomar, você é casado ou casado, você tem familiares, aí você vai fazer a proporção de acordo com a necessidade, né, do número de pessoas que estão na sua casa. Você deve ferver essa água por 3 a 5 minutos, depois vai deixar esfriar por 5 a 10 minutos, se você quiser tomar quente, né? Se as folhas forem pequenas, você coloca mais, as folhas maiores, tá? E a folha de louro é uma erva, é uma folha, é uma planta fácil de ser achada. Difícil como outras, por exemplo. É um assunto que nós vamos também conversar futuramente. A Ora Pro Nobis, que é uma outra erva importantíssima para a saúde do ser humano. A quantidade de efeitos positivos e benéficos para a nossa saúde, tá? Gente, toda vez que vocês tiverem dúvida, podem fazer perguntas, tá? Quem está no Instagram, quiser vir para o YouTube, por quê? Lá no YouTube eu estou postando vídeos, estou postando imagens, eu estou postando situações e perguntas relacionadas a assuntos que nós estamos abordando aqui. Lá no Instagram, o canal chama-se Uma Luz para a Fisioterapia. É só vir para cá, se inscrever no canal e participar com a gente. Essa folha de louro, deixa eu botar aqui a Nádia perguntando aqui para a gente. Essa folha de louro serve também para dor no estômago? Sim, mas eu gosto de outra coisa para dor no estômago, tá? Tive uma bateria, um problema de gastrite no estômago. Eu gosto particularmente de outra indicação para dor no estômago, tá? Inclusive, a folha do louro, ela é preventiva a esses problemas de gastrite, tá, Nádia? Eu gosto da seguinte forma, se você quiser, pega um papel, dá um tempinho para você, anota aí. Você vai pegar a batata inglesa, né? A batata inglesa, vai lavar essa batata inglesa com casca e tudo. Vai lavá-la com casca e tudo. Não, para problema de coluna não, Luciana. Não serve para problema de coluna. Não. Problema de coluna é outra coisa, a gente pode conversar por isso também. Então você vai pegar a batata inglesa com casca e tudo, vai lavar bem essa batata, vai cortá-la em pedaços com casca e tudo, vai colocar ou no liquidificador ou no mixer, tá? Vai triturar essa batata, depois de triturar, você vai coar essa batata, tá? Vai coar, vai pegar somente o líquido e vai usar 2 colheres pela manhã e 2 colheres à noite de sopa como remédio. Por quê? A batata inglesa, ela é cicatrizante de um processo de inflamação por gastrite. Tanto a gastrite estomacal quanto a gastrite duodenal, ok? Uma batata inglesa lavada, triturada, coada, coloca num vidro, né? Bota na geladeira e toma 2 colheres pela manhã e 2 colheres à noite, como efeito cicatrizante para gastrite. Você também pode usar como forma também de cicatrização ou prevenção o repolho. O repolho também é cicatrizante do trato digestivo, tá? Da mesma forma, você pega o repolho, corta as folhas, tritura o repolho, coa
pega o líquido do repolho da mesma forma, 2 colheres pela manhã e 2 colheres à noite, como forma de cicatrização do trato digestivo, ok? Ah, se teve uma bactéria. Sim, e que pode causar uma gastrite, com certeza, tá? Por que isso? Por que a batata ou o repolho? O estômago, quando você está em processo de digestão, ele é extremamente ácido. O estômago tem um pH próximo a 2, né? A gente sabe que o pH neutro é no nível 7. Acima de 7, ele é alcalino. Abaixo de 7, ele é ácido. Quanto mais próximo ao zero, mais ácido é. E a batata e o próprio repolho, eles são alcalinos. Então, a alcalinidade deles ajuda no processo de cicatrização, ok? Então, é uma medida, é um meio, é um tratamento natural que não faz mal algum e vai cicatrizar o seu problema de gastrite, por exemplo, e também trabalhar de uma forma preventiva, ok? Não sei se eu te respondi, mas é um tratamento até fácil de ser feito, ok? Então, continuando. Para que servem o chá de louro, né? Então, agora vamos aos benefícios em relação a isso. Então, os benefícios para a saúde derivados do consumo regular... deixa eu ver aqui, a Raquel está falando. Esse S aí, porque ela é nossa... Ela é adicionada ao canal, tá? Ela é uma pessoa que contribui ao canal, né, no grupo de participações. São pessoas participativas do canal. Então, esse S deitado aí, porque ela é sócio, na verdade, é o que a gente chama de sócio do canal. Além do que o doutor falou, as folhas de louro realçam os sabores e deixam tudo mais gostoso, principalmente nas carnes, facilita. Sim, perfeita sua colocação, Raquel. Perfeita a sua colocação. As folhas de louro, elas realçam o gosto das carnes, né? A gente está falando de carne, a gente está falando de carne vermelha, estamos falando de frango, estamos falando do peixe, tá? Até mesmo a carne da soja também pode ser utilizado o louro para realçar o gosto do alimento. Então, os benefícios para a saúde derivados do consumo regular do chá de folhas de louro podem incluir melhor controle do açúcar no sangue. Opa, começamos aí. Pessoas com diabetes, por exemplo, pode ser melhorado. Não vai curar a diabetes, pelo amor de Deus. Tá? Apesar que existe cura para diabetes, sim. Tá? Hoje existem estudos e técnicas que fazem... se vocês quiserem futuramente, eu posso chamar uma pessoa aqui que foi curada com uma técnica devido à diabetes que ele possuía. Tá? Existem técnicas para isso. Então, controle de açúcar no sangue, alívio do estresse. Então, a folha do louro é calmante, né? Então, ela pode ser trabalhada, inclusive, com a camomila, né? Com o chá de camomila, para melhorar o sono, para melhorar os níveis de estresse. Melhora os níveis de ansiedade, né? A ansiedade com o chá de louro também, ele é benéfico. Ele é um anti-inflamatório e antimicrobiano, por isso, Nádia, é importante o louro no alimento. Com chá, melhor ainda, você usa louro no feijão, legal, porque a gente usa no feijão, coloca carnes também, né? Carne seca, linguiça, o lombo, né? São colocados no feijão e também vai dar mais ênfase no gosto. Então, ele é anti-inflamatório e antimicrobiano. Então, o louro faz bem, inclusive, Nádia, para o seu problema, ok? Bem como os benefícios na digestão, né? Esse foi o que nós abordamos bastante aqui. O chá de folhas de louro ajuda a aliviar o inchaço estomacal, porque a gente sabe que quando a pessoa se alimenta exageradamente, ela pode ter aquela sensação de que o estômago está inchado. Então, ele alivia a quantidade de gases produzidos pela digestão no estômago. Boa tarde, Kleber. Seja bem-vindo. Como é que está seu tratamento aí na sua articulação? Tudo bem? Está fazendo tudo direitinho? E o desconforto associado à calma azia causada pelo refluxo ácido e ajuda na acidez estomacal. Tá? Essa ajuda na acidez estomacal e refluxo ácido tem pessoas que têm um problema chamado hérnia de hiato. O que é a hérnia de hiato? A hérnia de hiato nada mais é do que uma diminuição do espaço na entrada no estômago através do esôfago, que se liga, né, da garganta, desce pelo esôfago através de movimentos de contração chamados de peristaltismo, chegando ao estômago. Ali na entrada do estômago tem uma região chamada de cárdia. A cárdia
Ela. Sim. Sim. O louro faz ação sobre isso, ansiedade e insônia, com certeza. Ajuda a você ter um sono mais tranquilo, um sono reparador. A gente pode conversar mais um pouquinho sobre isso, com toda certeza. Então, na região da entrada do estômago, a cárdia, ali tem uma diminuição de espaço. Essa diminuição de espaço é a tal hérnia de hiato. Essa pessoa com hérnia de hiato, ela tem a sensação que comeu um pouquinho, parece comer um boi inteiro. Então, a folha do louro ajudará essa pessoa a melhorar essa sensação de azia, de estômago inchado, tá? É uma erva muito interessante para quem tem esses problemas. No caso aqui, a Nádia está perguntando, para a gente, falando com a gente, se ela vai fazer uma pergunta sobre a ansiedade e a insônia. Sim. Repito, muitas vezes eu falo nas minhas lives, hoje o Brasil é o campeão mundial da ansiedade. Nós temos cerca de 20% da nossa população hoje com ansiedade. A gente sabe que a ansiedade ela gera uma série de coisas. A ansiedade gera insônia, ela gera depressão. Ela gera irritabilidade, ela gera uma série de. Até mesmo o problema do suicídio. Tá? Então, é uma erva que vai acalmar o sistema nervoso central. Vai acalmar o nosso cérebro. Vai acalmar essa ansiedade que a pessoa tem. Tratamentos para ansiedade hoje existem muitos, né? Inclusive online. Existem tratamentos online, existem técnicas que você pode fazer, inclusive eu utilizo, eu tenho a certificação internacional numa técnica online chamada EFT, né? Em inglês ela se chama Emotional Freedom Techniques, a técnica da liberdade emocional, que pode ser feita online, pode ser feita na internet com o paciente. E melhora muito. Eu tive caso na pandemia e continuo com alguns casos tratando via online, pessoas no Brasil. Tem gente em Brasília hoje, gente em Pernambuco sendo tratadas com essa técnica, gente no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, sendo tratadas com essa técnica, tá? Casos de fibromialgia. Casos de fibromialgia. E o resultado é positivo, benéfico para a pessoa. A pessoa passa a ter o sono tranquilo, as dores somem da pessoa com essa técnica. É uma técnica baseada na medicina chinesa, mas não faz uso de agulhas. Quem quiser entrar em contato, é só lá no canal, ou se quiser aqui, eu passo meu telefone, conversa comigo, marcamos um horário e fazemos a consulta prévia, que eu não cobro, tá? A consulta prévia eu não cobro, eu cubro o tratamento em si, tá? Aí pergunta, sempre vem aquela pergunta: quanto tempo dura o tratamento? Depende de uma série de fatores. Depende mais de você do que de mim. Por quê? Porque o tratamento. Ele necessita do autoconhecimento. E se você começa a entender o processo do tratamento, porque eu faço várias orientações para a pessoa, tá? Várias orientações são dadas e a pessoa sai desse quadro depressivo. Ok? Então, é um tratamento que eu praticamente só uso o quê? Ervas e florais e a técnica que é feita online. Tá? São toques através das mãos e a pessoa nós vamos conversando sobre o problema e a pessoa vai se liberando, por isso que é a técnica da liberdade emocional. Você vai se liberando sobre o problema. Você vai se liberando do problema. Ok? A Luciana está falando aqui que. Ulisses, que bom que você está aqui. Ulisses, olha só. Sexta-feira eu estarei falando de capsulite adesiva, tá? Exatamente o problema da sua esposa. Será o assunto de sexta-feira, tá? É um problema bem específico em que eu vou falar de problema de ombro. Lembra você e sua esposa para sexta-feira assistir, porque eu vou mostrar os exercícios agora para o tratamento de capsulite adesiva que alguns conhecem com o nome de ombro congelado, tá? Obrigado pela sua participação aqui, Ulisses. A Luciana tá falando aqui, ó. Amo louro no feijão preto. Agora vou colocar nas carnes também. Perfeito. A Nádia, me preocupo com essa parte, pois faço tratamento depressivo. A técnica vai te ajudar e vai te tirar desse quadro, tá, Nádia? Com certeza vai tirar você desse quadro.
Com certeza vai, porque eu tenho tratado. Já tive mais de 30 pessoas nessa pandemia. Continuo com 8 pessoas hoje tratando. Tá? É, a média, a pergunta, vem a pergunta. A média para o tratamento, 5, 6, 7 sessões, tá? Dependendo do caso. É, as ervas eu posso prescrever porque eu tenho formação, eu sou graduado, pós-graduado, na verdade, em fitoterapia e florais. Eu posso fazer uso dessas técnicas, eu posso prescrever ervas, eu posso prescrever florais, eu posso prescrever homeopatia, eu posso prescrever os antroposóficos. São todos... Eu posso ajudar vários casos, principalmente os casos emocionais, na melhora. Tá? Obrigado, Ulisses. Vamos em frente. Então, gente, existem mil meios hoje. Volto a repetir. Nádia, para você. Remédios não vão curar o problema. O remédio tira você do ar, inclusive. Os remédios pesados tiram você do ar. E tirando você do ar, você não consegue se concentrar no tratamento em si. Porque o remédio, ele trata o sintoma, mas ele não trata a causa. O problema é a causa. Quando você entende que a causa deve ser colocada de lado, aí você se cura. Tá? Aí o remédio também vai para o espaço. Ajuda com o estresse ou alívio da ansiedade. Vamos lá. Beber chá de ervas é uma ótima maneira para relaxar. Diminuir os níveis de estresse e ansiedade. Qual é a dosagem do chá? Bem, todo chá, como qualquer remédio, o chá é um tipo de remédio natural, mas também é tóxico. Todo remédio, todo chá, toda erva, todo alimento, ele pode ser tóxico quando utilizado de forma errada. Tá? O exemplo que eu sempre dou, você vai tomar um chá, escolheu lá um chá qualquer, sei lá, um chá de camomila, ok? Ferveu a água e está usando uma xícara para esse chá. Aí você, eu quero que o chá fique mais forte. Aí eu pego 3 sachês de camomila e coloco dentro do chá. Superdosagem pode ser tóxico. Pode causar um problema, por exemplo, de dor de cabeça, uma diarreia. Tá? Então, a dosagem para qualquer tipo de consumo que a gente faz tem um limite. Qual é o limite de chá de louro por dia? 2 vezes ao dia, no máximo. Sempre, pela experiência que eu tenho, pela graduação que eu tenho, a pós-graduação na área, eu digo sempre, chás devem ser consumidos. Sua sogra está na área? Beleza, que ótimo, que bom. Os chás têm que se dar um tempo de tratamento. Eu sempre indico de 7 a 10 dias, dá-se um intervalo de 1 semana e retorna-se com tratamento caso haja necessidade. Tá? Os chás também podem ser tóxicos quando tomados em grande quantidade. Ok? Quantas folhas de chá podem ser utilizadas? Se você tiver em casa uma balança ou se você não tem uma balança, são em torno de 6-7 folhas para fazer o chá. 6-7 folhas. É o equivalente mais ou menos a 30 gramas de folhas de louro para você ajudar na sua digestão, por exemplo. Tá? Então, nós estamos falando aqui da relação da folha do louro como forma de chá para o estresse e o alívio da ansiedade. Então, o fato de ser bebida quente exerce uma ação vasodilatante, ou seja, um vasodilatador, que aumenta ainda mais o relaxamento, diminuindo os níveis de estresse e ansiedade. Para o caso de estresse e ansiedade, melhor tomar quente, segundo as pesquisas que eu fiz. Volto a falar, nada que eu falo aqui é chute. Tudo está baseado em dados científicos. Ok? As propriedades sedativas do chá de folha de louro incentivam o sistema nervoso e o relaxamento muscular. E possivelmente também ajudam com o melhor sono, contribuindo para a redução dos níveis de ansiedade e menor estresse. O que é um sono tranquilo? É um sono que você consegue se manter desde o início ao final por 7 até 9 horas.
Esse é o chamado sono reparador. Eu creio que as pessoas que têm ansiedade, elas têm sonos picados, certo? O sono picado não é um sono reparador. É um sono no qual você fica acordando a todo tempo. Sim, Kleber, sim. Só que a criança, a dosagem é menor, tá? Em vez de tomar manhã e noite, depois da refeição pesada. Por que que eu digo refeição pesada? O ser humano não deveria jantar, deveria fazer um lanche. E vou explicar por quê. A janta, normalmente, quando você acaba de jantar, você vai deitar. E deitando, aquela comida fica ali no seu estômago, e o estômago, junto com o intestino, ele tem que fazer mais esforço para empurrar o alimento lá para o intestino delgado, para fazer todo o processo de digestão. Além do que, às vezes as pessoas chegam em casa e comem carboidrato. Carboidrato à noite é gasolina que se transforma em gordura. Tá? Não que durante o dia não vai se transformar, mas à noite é pior. Vou explicar do lado da medicina chinesa. Por quê? Eu tenho pós-graduação em medicina chinesa e acupuntura. Quando você se alimenta à noite, segundo a medicina chinesa, existe um relógio biológico. Esse relógio biológico diz para a gente o seguinte: entre 7 e 9 da manhã é o horário que o estômago está em maior ação. Ou seja, qual é o melhor alimento do dia? É o café da manhã. O café da manhã é o momento em que você tem que se alimentar melhor. Tá? Frutas, pães, sucos, é de manhã. À noite, se eu fizer um espelhamento de 7 às 9 da manhã para 7 e 9 da noite, ou seja, 12 horas opostas, se você se alimentar pesado, esse alimento vai ficar mais tempo dentro do seu estômago, dentro do seu intestino, e vai prejudicar a sua digestão. Mesmo fazendo uso do chá de louro, que vai ajudar no processo digestivo, não vai ter um efeito benéfico como deveria ser. À noite, para você comer algo leve. Ah, eu gosto de sopa. Beleza, a sopa já está triturada, já virou um líquido e é facilitador de você digerir a sopa. Mas alimentação pesada à noite não faz bem para a saúde. Se você quer aumentar de peso, jante. Ah, mas eu sou magro hoje. Um dia você vai ver o que vai acontecer. Por quê? Todo alimento à base de carboidrato, ele é transformado em glicose, glicose que se transforma em glicogênio, que quando ela é alimentação é adequada, ela vai para o nosso fígado, porque o nosso fígado é o responsável por essa gasolina chamada de glicogênio. Quando você consome muito à noite, principalmente macarrão, batata, pizza, pizzaria só à noite, né? Já viu, né? Pizzas. Esse carboidrato se transformará em glicose, se transformará em glicogênio e gordura que se depositará no abdômen, nos braços, na coxa e em outros locais do corpo. Então, carboidrato à noite, não estou dizendo para você não comer à noite, não é isso. A alimentação tem que ser mais leve à noite. Outro detalhe importante para que você acabe de comer e vai deitar. Tem muita gente que acabou de comer e vai deitar. Sempre se deite para o lado esquerdo. Sempre se deite do lado esquerdo. Deita lateralmente para o lado esquerdo. Por que motivo? O ideal seria não deitar. É pelo menos uma hora em não deitar. Mas se você acabou de se alimentar e for deitar, deite-se para o lado esquerdo. Por quê? Ele vai facilitar a contração peristáltica do estômago a levar o alimento de forma a contração para o intestino delgado. Ok? Então, são detalhes importantes para a nossa saúde. O louro, o chá do louro, a folha do louro, tem benefícios para diabetes e o alto açúcar no sangue. Quem tem problema de diabetes deveria ter mais consumo do chá de louro ou colocar o louro no alimento. Okay? Estudos confirmam os benefícios da redução do açúcar no sangue nas folhas. De acordo com a pesquisa de suplementação com 3 gramas de folha, finalmente moídas, pode produzir os níveis de glicemia de jejum para o diabético tipo 2 em até 26%.
um quarto do problema, né, da glicemia é aliviada com a folha do louro. É, Maristela, bom dia, seja bem-vinda aqui com a gente. Só toma um copo de leite à noite ou uma fruta. Outro detalhe, não se faz uso de fruta à noite. Tá? Isso eu estou falando segundo os nutricionistas e segundo a fitoterapia. À noite, a fruta se transforma em frutose. A frutose é açúcar e o açúcar pode aumentar a sua glicemia. Se for uma pessoa tendenciosa ou familiar com casos de diabetes, aumenta a probabilidade da diabetes. Frutas só devem ser consumidas no máximo até as 5 da tarde. Tá? Você pode tomar assim, um mate, um chá, um biscoito, uma torrada. Aí sim, beleza. Mas frutas à noite, não. Frutas são para ser consumidas no café da manhã ou após o almoço. Ok? Copo de leite. Leite, o leite causa inflamação nos nossos intestinos. Isso é comprovação científica. O leite é um dos maiores causadores de inflamação intestinal, gerando problemas intestinais. Vou repetir uma frase que eu canso de falar e vocês cansam de escutar, tá? O ser humano é o único ser que consome leite de outro animal. Único. Tá? Existe um componente, você pode ler, você pode ver isso numa outra live que eu falei, chamado casomorfina. A casomorfina é um componente, olha o nome, tem morfina. Casomorfina. A morfina, ela causa dependência química. A casomorfina se transforma em caseína. A caseína entra na circulação da mesma forma com que você teria consumido, por exemplo, cocaína. Ela entra no mesmo trajeto dos neurônios cerebrais que fazem com que você tenha a necessidade do consumo do leite. Eu estou falando de leite, mas eu estou falando dos derivados. O queijo. Nelson, você consome queijo? Sim, eu consumo queijo, mas não excessivamente. Tem dias que eu não como queijo. Você come manteiga? Geralmente não. Você gosta de leite? Odeio leite. Ah, o que que eu faço com a vitamina D? Vá para o sol. É de graça e faz muito mais, mas muito bem a você do que tomar um copo de leite. Além do que, o leite que a gente consome hoje em caixinha, ele é rico em conservantes. Ele é cheio de conservantes. Inclusive, tem uma concentração de formol. Tem com formol. Gente, o leite estraga em 3 dias. Por que ele dura 3, 4 meses numa caixinha? Porque tem conservante. E os conservantes fazem mal para o nosso cérebro, principalmente. Há estudos, se você quiser ver ela depois dessa live, casomorfina. Tá? É a live que eu fiz sobre casomorfina. É, pode causar, inclusive, Alzheimer. A casomorfina é um dos componentes químicos que pode causar o mal de Alzheimer. Leite. Tá? Eu não consumo leite. Não suporto leite. Eu faço uso do sol. O sol é para ser usado. É de graça. 15 minutos a 30 minutos de sol diariamente. De 7 a 9 da manhã. Ou após as 16 horas. É um sol saudável para os nossos ossos. Não necessita de fazer uso de leite da vaca. Deixa eu ver o que a Nádia está falando aqui para a gente. Nelson, minha alimentação não é muito boa. Muitas vezes fico sem me alimentar. Não é bom isso. E praticamente não como verduras. Também não é bom isso. Isso pode ter ajudado as dores estomacais? Sim, com toda certeza. Com toda certeza. Não sei, dou uma ideia para você. É importante. Eu faço isso naturalmente, tá? Antes do meu almoço um pouco mais pesado, né? Um arroz, um feijão, uma outra alimentação, eu uso uma salada inicialmente. Gente, uma coisa que eu falo muitas vezes. A gente vê se alimenta na rua, porque está trabalhando, né? Vai numa comida aquilo, né? Alguma coisa desse tipo. E você veja como é que é a disposição da comida aquilo. As saladas estão no fundo. E o alimento pesado está no início, para que você consuma mais. Então eu faço ao contrário. Eu primeiro consumo a salada e depois eu consumo o alimento pesado. Porque o próprio alimento leve, ou seja, uma cenoura, um alface, um agrião,
um tomate, um rabanete. Toda essa alimentação já vai dando um estímulo para o seu estômago, para que você tenha uma sensação inicial de que você está se alimentando. O nosso cérebro demora 20 minutos, em média, para receber a informação que alimento está batendo dentro do estômago. Então, se você come rápido e não mastiga o alimento ou não faz uso desse tipo de alimento, você não está informando. Você vai comer mais e vai engordar. A necessidade que existe da mastigação. Tem que se mastigar muito o alimento. Triturar muito o alimento. Tá? A Luciana está falando aqui. Eu passo a noite me virando na cama, durmo quase nada. Estou com protusão e desgaste na minha coluna. Sinto muita dor. Vou tomar esse chá para ver se melhora a minha ansiedade. Para ansiedade, sim. Para dor na coluna, não. Para dor na coluna, eu te aconselho fisioterapia. Eu te aconselho osteopatia. Eu te aconselho acupuntura. Tá? São medidas que vão te aliviar essa dor na coluna. Ok? Mas a ansiedade pode melhorar. E essa ansiedade que você tem pela dor que você estava se sentindo, pela essa protusão discal, é que está te fazendo você não conseguir dormir, porque a dor vai insistir em deixar, não deixar você dormir. O sol serve para dor no ombro? Sim, Kleber. Sim, é calor. Sim, mas nesse horário que eu falei, tá? É, a Maristela está dizendo, misericórdia, estou lascada, eu como tudo. Cuidado. Vai. Gente, o nosso corpo, ele se adapta a qualquer coisa. Se você começa a se adaptar a diminuir a concentração de alimento, o estômago vai diminuindo de tamanho. E ele começa a ter aquela necessidade. Eu sei que as primeiras 2 semanas são terríveis para quem está fazendo algum tipo. Sim, Juscelino. Mastigar sempre muito o alimento ajuda na digestão, não compromete o nosso estômago, não compromete os nossos intestinos. A mastigação é importantíssima. Então, se a gente come tudo, a gente não está dando o estímulo adequado para o estômago, a diminuir o seu tamanho. Aí você vai tendo a necessidade naquele momento, ok? Espera aí só um instantinho. Pablo, Nádia. Sim, ok. Obrigado, Maristela. Muito boa live, obrigado. O Pablo, água de limão traz algum benefício à saúde? Se você ler, eu tenho uma live falando sobre isso. Traz benefício, sim. Inclusive ajuda no fígado, em tem problema de esteatose hepática, tá? O que é esteatose hepática? Esteatose hepática é o acúmulo de gordura ao redor do nosso fígado. Tomar o suco do limão, a água do limão, pela manhã, logo pela manhã, mas tem que estar coado, tá? Aquelas vesículazinhas, né, das frutas cítricas, não devem ser consumidas, ok? Então, se você pegar meio limão pela manhã, né, coar depois que você apertou o limão ou triturou o limão, com água, né? Dá uma coada e toma. É bom. Durante 2 semanas, 3 semanas, você vai ver já melhoras, né? A esteatose hepática, ela causa problemas no nosso fígado, problemas digestivos para a gente. Então, água e limão faz bem sim, tá? Pela manhã. A única contraindicação, se alguém tiver algum problema, por exemplo, de gastrite de nível de grau 3, aí não, ok? O limão, junto com o alho, são os dois alimentos mais estudados hoje na nossa alimentação, tá? Juscelio, né? Porque tá aqui, tá com o Juscelino, né? No seu link, desculpe. Juscelio, alimentação à tarde da noite não deve ser uma alimentação pesada. Tem que ser uma alimentação leve. O nosso. Opa, alguém aqui ligou aqui, caiu aqui o um negócio. Ó, desculpe. Não devemos nos alimentar pesado à noite. Não é importante isso. Não é necessário isso. Você tá jogando gordura para dentro do seu organismo. Não faz bem. À noite, para você comer, você pode tomar um mate, você pode comer um biscoito, uma torrada, né, com uma geleia natural. Nada pesado à noite, nada pesado. Nadinha, nadinha, nadinha. Nádia, essa água do limão seria em jejum? Sim.
Quem quiser depois, tem uma live falando sobre isso. Mas eu posso aqui dar um para você, tá? A água com limão em jejum, você tem que tomar essa água em jejum, tá? Para melhorar e eliminar essa gordura do fígado. Dar um intervalo próximo a uma hora, aí sim tomar o café da manhã. Quem toma a água com limão em jejum e não tem tempo para esperar o horário do café da manhã, faz uma saladinha de fruta, coloca num recipiente, mesmo no ônibus ou na condução, vai comendo, aí tudo bem. Aí tudo bem, leva uma garrafinha de mate ou uma garrafinha de suco, aí tudo bem, aí pode, tá? Mas dá sempre um intervalo para que haja o processamento dessa água com limão para ajudar nessa, vamos dizer assim, nessa dissolução dessa gordura no fígado, tá? Eu tenho um exemplo em casa mesmo, minha esposa fez uso dessa utilização, ela fez a avaliação do fígado, apresentou a esteatose hepática de grau 1, tomou durante 3 semanas e fez novamente o exame e zerou o problema de gordura no fígado. Então, o limão faz bem sim para o nosso fígado, aliviando a quantidade de gorduras que estão presentes ali, que atrapalharão muito a nossa digestão. Possui propriedades antimicrobianas. As folhas usadas para feridas, para prevenir infecções, incentivar a cura mais rápida, sendo sua ação antimicrobiana um recurso valorizado na medicina tradicional. Com o advento da medicina moderna, os antimicrobianos presentes naturalmente no louro foram identificados como constituintes aromáticos que contribuem no sabor particular da planta. Tá? Então, se você tem, por exemplo, a gente compra às vezes um alimento, a gente não sabe se aquele alimento está totalmente limpo. A gente tem que cozer, tem que às vezes assar. Né? E a folha do louro ela vai ajudar, inclusive, a que esses micróbios que possam estar contidos na comida sejam eliminados. Tá? E ajudando, inclusive, no sabor do alimento. Esse é um detalhe importante. Vou pedir a vocês agora, pessoal, que vocês, quem não conhece o canal, que se inscreva no canal, tá? Que acione o sininho de notificação. Porque toda vez que eu estiver fazendo uma live, eu espero que essas informações que eu estou dando estejam sendo benéficas para vocês. Se vocês estão gostando disso, deixa o like lá também. Tá? Porque vai ajudar muito no crescimento do canal. O canal sobe. Então, eu peço a vocês, se isso foi benéfico, se isso ajudou vocês, façam lá a inscrição no canal, passem esses canais para outras pessoas, ajudem o canal a crescer. Tá? Acione o sininho, deixe o like, compartilhe os vídeos com outras pessoas. É o que eu peço a vocês, por favor, só isso, mais nada. Então, vamos continuar aqui. Prevenção ao câncer. Eu sei que a claridade está ruim, eu tentei botar no preto, mas não ficou legal. Mas está no branquinho. Eu vou ler para vocês aqui. As folhas de louro contêm ácido cafeico. Quercetina são os componentes enzimáticos, tá? Euganol e catequina, que protegem e previnem vários tipos de câncer. As folhas de louro também contêm fitonutriente, que é chamado de partenolida. E é um comprovadamente eficaz para manter o desenvolvimento excessivo de células cancerígenas, principalmente no colo uterino. Tá? Já vou te responder já, Conceição. Então, a folha do louro previne, não cura, previne câncer de colo do útero, câncer na região genital feminina. Deixa eu ver o que a Conceição está falando aqui. Conceição Maria Simões. Muito obrigado por estar aqui com a gente. Boa tarde. Tem DPOC e pressão oscilante. 12 por 9, 14 por 10, 19 por 11. Posso tomar esse chá? Tomo muitos remédios. Emagreci demais. Tenho 72 anos. Obrigado. Pode. Só que a concentração é uma xícara de chá de manhã, uma xícara de chá à noite. Tá? Uma xícara de chá pela manhã, uma xícara de chá à noite. Tomar durante 7 dias, dar um intervalo de 7 dias e novamente fazer uso do chá por mais uma semana, tá? Aí você sempre alterna uma semana com chá, uma semana sem chá, uma semana com chá, uma semana com chá. 2 vezes ao dia, uma vez de manhã, uma vez à noite, ok? 7 dias, intervalo 7 dias e vai alternando. Ah...
A Nádia, o que você me diz sobre suco de inhame, cenoura e maçã? É um suco para ajudar na imunidade? Gente, toda alimentação natural é melhor que as alimentações sintéticas. O suco do inhame, da cenoura, maçã, e eu acrescentaria aí uma coisa, tá? Eu acrescentaria uma coisinha aí. Eu colocaria a beterraba. Tá? A beterraba. Então, beterraba, inhame, cenoura e maçã. Tá? Tomar esse tipo de suco, ele deveria ser tomado diariamente, pela manhã. Né? Faz lá aquele suco da água com limão, né? O suquinho da água com limão. Leva esse suco aí dentro de uma garrafa e depois toma durante o deslocamento do trabalho. Perfeito. Uma boa atitude para a imunidade, sim. Melhoraria bastante. Raquel está falando aqui. Suas indicações sempre me ajudam muito. Deixei o like. Obrigado. Deixem o like, pessoal. Sigam como a Raquel está falando aqui. Ajude o canal. Dê o seu like, por favor. Obrigado, Raquel. Continuando. Infecção renal e cálculos renais. Opa, quem tem tendência a cálculo renal, né? As famosas pedras nos rins. O que são as pedras nos rins, né? O que são os cálculos renais? Sim, Maristela, deixa eu te explicar aqui, eu já volto aqui no assunto. Vamos lá. Como tomar esse chá? Você vai esquentar a água. Você entrou depois, eu expliquei isso lá no início. Você vai esquentar a água, tá? Você esquentará a água durante 3 a 5 minutos. Depois você vai colocar as folhas dentro da água, ok? Vai deixar por 5 a 10 minutos, vai deixar esfriar um pouco. Coa, tira as folhas e depois toma, tá? Então, repetindo. Pega uma xícara. Se for para uma pessoa, só uma xícara. Se tiver mais gente, você vai dando a concentração de acordo com a quantidade de pessoas. Produção, me dá aqui. Só um instantinho, gente. Vou demonstrar aqui para vocês. Pegou lá a sua caneca, tá? Pegou lá a sua caneca. Colocou a quantidade. Dá mais ou menos 200 ml de água quente. Aqueceu a água. Depois tirou do fogo, coloca 30 gramas, em torno de 6, 7 folhas. Abafa. Né? É infusão. É a técnica de infusão. Abafou. Deixa lá por 5 a 10 minutos. Deixa dar uma esfriada. Aí você coa, tira as folhas e toma. Basicamente é isso. Tá? Deixa eu ver o que a Nádia está perguntando aqui. Minha mãe e minha tia tomam todos os dias. Usam couve também. Perfeito, também pode. Mas eu acrescentaria a beterraba. Tá? Porque a beterraba ela tem uma propriedade para melhorar quadros de anemia. Né? Quadros de anemia tem relação com produção de sangue e células de defesa orgânica, que são os glóbulos brancos. Por isso que eu acrescentei a beterraba. Porque a beterraba, entre todos esses aí, ainda ajuda mais ainda na imunidade. Beleza? Então, pode ser dissolvidas fervendo 5 gramas de folhas de louro em 200 ml de água, que é uma xícara, certo? Coar e beber duas vezes ao dia para impedir a formação de cálculos renais. Então, ele também é preventivo a cálculos renais. Por que que os cálculos renais se formam? São pessoas que têm... Boa tarde, Célica. Que bom que você está aqui com a gente. Por quê? Obrigado, Nádia. Todo dia nós fazemos isso. Amanhã, inclusive, quem quiser amanhã, nós vamos falar sobre dores cervicais, cervicalgias. Vamos falar de problemas cervicais. Eu vou ensinar exercícios para vocês. Tá? Eu vou ensinar exercícios para vocês, para quem tem dores na região cervical. Quem trabalha há muito tempo, posicionamento. Como é que você deve se posicionar? Que tipo de exercício você deve realizar para essas dores na região cervical? As cervicalgias. Bem, obrigado, Nádia. Tá? Obrigado pelo carinho aqui. Então, por que que existem os cálculos renais? Pessoas hoje fazem consumo muito de alimento e ainda coloca mais sal. Todos os alimentos, estou falando todos, exércitos naturais, todos os alimentos já vêm com sal. Você comprou um macarrão, tem sal. Comprou arroz, tem sal.
Todo alimento já vem com sal. Por quê? O sal é conservante. O sal é um conservante. E as pessoas não estão consumindo adequadamente a quantidade necessária de líquidos. Qual é a quantidade necessária de líquido? Eu vou botar aqui no chat para vocês. Você tem que pegar o seu peso corporal, multiplicar por 0,035. Aí você terá exatamente a quantidade de líquidos que você deve consumir por dia. Tá? Vamos exemplificar aqui bem fácil. Tá? Uma pessoa de 100 quilos, quanto de líquidos ela deve tomar por dia? Se eu multiplicar 100 por 0,035, terá como resultado 3,5 litros de líquidos. Não vem com esse papo de 2 litros, pelo amor de Deus, tá? 3,5 litros. A cada 2 semanas, é necessário que você refaça esse cálculo para você saber quanto que você precisa tomar de líquidos por dia. Então, não vem com esse papo de 2 litros. Cada organismo tem diferença entre cada um e necessita, sim, de água. Nós somos água. 80% do nosso corpo é líquida, é água. Se nós perdemos água, precisamos repor água. Eu estou falando de líquido, eu estou falando de sucos, água. Refrigerante não, que é uma porcaria. Tá? Leite, evitem, por favor. Sucos, água. Ok? Então, já sabem qual é a quantidade de água para evitar, inclusive, a formação de cálculos renais. Se você já tem na família ou você já teve, a melhor coisa é essa. Tome a quantidade necessária de líquidos. Deixa eu ver aqui com a Maristela. Obrigado, doutor. Tem que tomar todos os dias? Desculpa, entrei atrasada. Foi a minha amiga Nádia que me enviou. Sim, Maristela. Sete dias, intervalo sete dias. Ok? Todo chá tem que se dar intervalo. Chá é remédio, gente. O chá é medicação natural, mas tem que se dar intervalo. Senão, você entra no mesmo quadro de um remédio. Você vê que o remédio, depois de um tempo, qualquer remédio que a gente faça uso, eles, depois de um tempo, eles começam a não fazer mais efeito. Aí a pessoa tem que aumentar a dosagem. O médico aumenta a dosagem. Aí, daqui a pouco, também não começa a sentir. Aí aumenta a dosagem de novo. A mesma coisa é o chá. Se você dá um intervalo, você volta depois de uma semana ao consumo, ele mantém as propriedades necessárias para você. Ok? Então, 7 dias, intervalo 7 dias. Luciana, que está falando com a gente aqui. Eu tenho um pescoço que trava. Esse mês tive que tomar remédio e usar colete, porém ainda sinto dor, não consigo virar para o lado que dói. Então, a gente vai aprender os exercícios. Tá? Amanhã, vamos falar das cervicalgias, você vai entender que exercícios são esses que você poderá executar mesmo sentado em casa ou no trabalho, tá? São simples. Deixa eu ver aqui o pessoal do Instagram também, ok? Então vamos continuar aqui. Também serve como tratamento para hipertensão arterial o chá de louro, ok? Outro benefício das folhas de louro é a cura da hipertensão. Beber água fervida de folhas de louro faz com que o nosso sangue corra suavemente e reduza o risco de pressão alta. Então, ele também serve para tratamento de hipertensão arterial. Nossa amiga aqui, a Maristela, acho que falou sobre isso, né? Foi ela que falou? Deixa eu ver aqui no chat. Não, Conceição. Vai ajudar muito, tá, Conceição? O chá do louro, ok? Para você. Essa variação de pressão não é boa para o nosso organismo, tá? Essas variações são prejudiciais para a gente. Então, o chá de louro ajudando na pressão arterial a se manter mais constante. Pessoal que está no Instagram, quiser vir para o YouTube, canal Uma Luz para Fisioterapia. É só vir para o canal Uma Luz para Fisioterapia e ficar com a gente aqui, porque aqui eu mostro slides, mostro vídeos, falo do assunto. A gente bate um papo maior aqui, a gente pode trocar mais ideias aqui. Reduz colesterol, o mau colesterol, né? O famoso LDL. O colesterol é bom para o nosso corpo. Sim, o bom colesterol, né? O HDL. No entanto, o colesterol excessivo nos leva a enfrentar o efeito ruim, né? A gordura, ok? Para descartar. O colesterol ruim, as folhas de louro são o melhor remédio. Prepare 10 a 15 pedaços das folhas, que dá mais ou menos, se você dividir as folhas de 5,
6, você vai dobrá-las, né? Vai ser pedaços pela metade. Lave-os e ferva com 3 copos de água até que se tome 1 copo de água, tá? Então você vai ferver 3 copos de água, cada copo de água tem em média 200 ml, coloca numa panela, ferva, tá? De 3 a 5 minutos, desligue, tape, coloque as folhas, tape, deixa em infusão por 5 a 10 minutos, pegue um copo e tome. Ok? Para melhorar o colesterol, inclusive. Úlcera estomacal. Foi o caso da Nádia, né, Nádia? Paciente com úlcera, as folhas de louro são um bom remédio. Lave 15 a 20 folhas de louro frescas, ferva meio litro de água por 15 minutos. Isso é para você fazer em quantidade, tá? Adicione açúcar na palma suficiente. Isso é um outro assunto que nós vamos conversar futuramente. O tal do aspartame. Esses adoçantes naturais. Vou dar só uma dicasinha aqui. O aspartame causa câncer, tá? Quem usa muito. O aspartame pode causar câncer de estômago. Depois que ficar frio, caso você queira beber frio, beba a água como chá de ervas. Faça isso até que a dor desapareça. Ok, Luciano? Eu vou fechar aqui o nome do fabricante, mas... O bom adoçante, não sei se dá para ver aqui, ó, dá. Espera aí, que está mostrando aqui o fabricante. Acho que dá para ver. É a estévia, tá? Esse é o bom adoçante e não faz mal. Pessoal aqui do Instagram, estévia, tá? A estévia não faz mal ao organismo. Ao aspartame, sim. Tá? Ah, mas é um pouco mais caro. Sim, mas a sua saúde também é bem cara. Ok? Então, aqui a dica, tá, ô Nádia, para você. Ó. Problema de úlcera estomacal, ok? Isso é específico. Diarreia. Eu, particularmente, o que eu faço em caso de diarreia? Eu uso limão. O limão, meio limão, quando você espreme o limão, coloca num copo d'água, coa e toma sem açúcar, ele cessa a diarreia. Tá? Quem tem problema de prisão de ventre, a mulher geralmente tem problema de constipação intestinal, o limão não é muito adequado. A folha do louro é melhor. Tá? Então, prepare 15 pedaços de folha de louro, ferva-os em 2 copos de água. Adicione um pouco de sal e espere esfriar. Beba uma vez até que a diarreia desapareça. Pode ser uma vez de manhã, uma vez à noite, ou uma vez de manhã, uma vez à tarde. Tá? Então, para caso de diarreia, para a mulher, melhor a folha de louro. Para o homem, melhor o limão. Eu uso limão em caso de diarreia. Conceição, esse vídeo fica gravado. A qualquer momento que você, após o término do vídeo, você pode ir lá e ver novamente, sem problema algum, tá bom? Então, o vídeo fica gravado dentro do canal. Se você se inscreveu no canal, Uma Luz para a Fisioterapia, se inscreve lá, o vídeo fica gravado. É só você ir lá e você vai ver o vídeo, ok? Obrigado pela presença. Então, pessoal, novamente eu peço aqui que vocês se inscrevam no canal, tá? Ajudando o canal, passem esse canal para outras pessoas, tá? Compartilhem esse canal para outras pessoas, porque ele traz benefícios para a saúde das pessoas, aqui o objetivo é esse. Aciona o sininho de notificação, que toda vez que eu colocar um vídeo ou estiver fazendo uma live, você é notificado, você recebe essa informação. Ó, o Nelson começou outro vídeo, ou o Nelson vai começar uma live. Tem vídeos diariamente. E deixa o like, porque isso é que vai fazer o canal elevar. Tá? Por favor. Agora, eu deixo à vontade vocês aqui